Sejam bem-vindos, amigos telespectadores, a mais um Alianças com Santa Maria. Programa em que queremos dar a conhecer a todo o público a história de Portugal numa perspectiva nova. A perspectiva do culto, do amor, da devoção e da pertença de um povo a Maria, à Santíssima Virgem. Se bem se recorda, a semana passada nós dissemos que as alianças de Portugal com Nossa Senhora são sete, tal como as alianças da Sagrada Escritura. E se bem se recorda também, na passada semana, no passado programa, foi-nos explicadas as primeiras duas alianças. A aliança adâmica, a criação do mundo, e depois a aliança noélica, ou seja, a aliança que Deus fez com Noé, da salvação de um povo, da libertação desse mesmo povo que se tinha corrompido pelo pecado. Nós hoje vamos continuar este caminho e convido a vermos e a estudarmos e a rezarmos mais duas alianças. A aliança abraâmica e a aliança palestiniana. Qual de nós é que não se recorda, desde os seus tempos de criança, da catequese, a ouvir a passagem que Deus chama Abraão e lhe diz: Abraão, Abraão, sai da tua casa, sai da tua terra e vai para a terra que eu te indicar. Qual que terra era essa? Na altura ele não sabia. Como ia? Não sabia. O que lhe restou? Confiar. Confie também em nós, caro telespectador, pois queremos levá-lo por este bom caminho, este caminho de conhecimento da aliança de Abraão e desta aliança que levou o povo de Israel a ser libertado da escravidão do Egito e a encontrar a terra prometida. Vamos a caminho, fique connosco. Um abraço a todos os telespectadores que nos acompanham neste programa. À busca das raízes da nossa identidade portuguesa, não podemos prescindir da fé de um povo que em tantos séculos olhou para Maria com esperança. Alianças com Santa Maria, Nossa Senhora e a História de Portugal. É neste livro que nos fixamos para, com muita simplicidade, fazermos este programa com uma dimensão de divulgação e num abraço de fraternidade cristã. Aqui, neste ambiente de Canção Nova, nós vamos continuar esta estrada. Olhamos para a história de Portugal com um olhar bíblico. Assim como Yahvé celebrou alianças com o povo de Israel, num amor primeiro, batendo à porta do coração do seu povo para estabelecer com ele alianças de vida, também com Portugal aconteceu a mesma experiência. Na sua pequenez, nas dificuldades da sua história, Portugal bateu muitas vezes às portas do céu, através da intermediação de Nossa Senhora, tida como padroeira da pátria, pedindo-lhe a mediação para que Deus nos concedesse a sua graça. Sabemos que em 1917, de 13 de maio a 13 de outubro, foi Nossa Senhora que bateu à porta de Portugal para que Portugal fosse mensageiro da sua proclamação de amor, de um Deus que não esquece a humanidade, num contexto tão doloroso como era a Primeira Guerra Mundial, 1418. É aqui, iluminando todo o século XX e a história da humanidade que continuamos a percorrer, que Portugal se sentiu chamado à missão. Vamos, depois do último programa, nos ter colocado diante da aliança com a vida, celebrada entre Yahvé e Abraão, Yahvé e Noé, hoje percorrermos as duas alianças, aquela que Yahvé celebra com Abraão e Yahvé celebra
com o seu povo através de Moisés no Monte Sinai, através da promessa de uma terra, a Palestina, a terra da promissão. Colocámo-nos num tempo, porque as alianças têm uma cronologia, 1850 a.C., numa geografia, Ur, atual Iraque. A figura que aparece entre a riqueza dos livros bíblicos, o Pentateuco, é Abraão, o pai na fé, o patriarca da fé. Entendemos como a sua experiência, o seu desejo de imortalidade está presente na sua vontade de ter um filho, um herdeiro e uma terra de liberdade, a sua própria terra. Foi através deste desejo de se prolongar para lá da morte, na herança do seu filho, seu continuador, e ao mesmo tempo de liberdade de ter a sua terra, que o Senhor havia de pousar o desígnio da sua aliança com Abraão. Abraão fazia a experiência da esterilidade de Sara, mulher idosa e estéril. E vai ser aí que o Senhor vai dizer que lhe vai dar uma descendência mais numerosa do que as estrelas do céu e do que as areias do mar. Abraão confiou nessa promessa e vai ser a partir desta confiança que ele vai viver todos os momentos de escuridão e que ele vai ter atitudes de esperança na fidelidade do seu Deus. O Senhor refaz esta aliança com Abraão em momentos dolorosos como Moriá, a hora da prova. Abraão não pôs Deus à prova, perguntando-lhe: mas tu prometeste-me uma geração e deste-me Isaque e agora queres que eu o imole? Mas tu prometeste-me uma terra onde a minha geração vivia e queres que eu te ofereça em sacrifício Isaque? Abraão fez o contrário, pôs-se à prova na confiança que havia de demonstrar à fidelidade de Deus e provou que acreditava até ao fim. Por isso, Abraão venceu a prova através da fé. Vamos ouvir este texto bíblico na sua beleza e, ao mesmo tempo, no seu testemunho de fidelidade de Deus à sua promessa e na confiança de Abraão ao seu Deus. Se os capítulos 12 até ao 23 do livro de Gênesis nos falam da vocação e da missão de Abraão, nós vamos tirar dois ou três pequeninos certos. O primeiro do capítulo 12, versículos 1 ao 7, depois do capítulo 13, versículos 14 ao 17, e no capítulo 22, dos versículos 15 ao 18. E diz o seguinte: o Senhor disse a Abraão: deixa a tua terra, a tua família e a casa de teu pai, e vai para a terra que eu te indicar. Farei de ti um grande povo, abençoar-te-ei, engrandecerei o teu nome e serás uma fonte de bênçãos. Abençoarei aqueles que te abençoarem e amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoarem. E todas as famílias da terra serão em ti abençoadas. Abraão partiu, como o Senhor lhe dissera, levando consigo Lote. Quando saiu de Harã, Abraão tinha 75 anos. Tomou Sarai, sua mulher, e Lote, filho do seu irmão, assim como todos os bens que possuíam e os escravos que tinham adquirido em Harã. E partiram todos para a terra de Canaã, e chegaram à terra de Canaã. Abraão percorreu-a até ao lugar de Siquém, até aos carvalhos de Moré. Os cananeus viviam então naquela terra. O Senhor apareceu a Abraão e disse-lhe: darei esta terra à tua descendência. E Abraão construiu ali um altar ao Senhor que lhe tinha aparecido. Depois de Ló o ter deixado, Deus disse a Abraão:
Ergue os teus olhos e do sítio em que estás, contempla o norte, o sul, o oriente e o ocidente. Toda a terra que estás a ver, dar-te-ei a ti e aos teus descendentes. Farei que a tua descendência seja numerosa como o pó da terra, de modo que só se alguém puder contar o pó da terra, é que a tua posteridade poderá ser contada. Levanta-te, percorre esta terra em todas as direções, porque eu te darei. O mensageiro do Senhor chamou Abraão do céu pela segunda vez e disse-lhe: juro por mim mesmo, declara o Senhor, que por teres procedido desta forma e por não me teres recusado o teu filho, o teu único filho, abençoar-te-ei e multiplicarei a tua descendência como as estrelas do céu e como a areia das praias do mar. Os teus descendentes apoderar-se-ão das cidades dos inimigos, e todas as nações da terra se sentirão abençoadas na tua descendência, porque obedeceste à minha voz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Acabamos de ouvir que o Senhor promete uma descendência e uma terra. Esta é a totalidade da promessa. Compreendemos que é a vida que se prolonga e a liberdade que se conquista. Só em nossa terra podemos ser nós mesmos. Está aqui uma experiência profunda de pobreza que se serve de Deus para alcançar a libertação. A pobreza de Abraão é esta não descendência. Ele teve que se recorrer de Agar, uma escrava, para ter um filho, Ismael, que não era, porém, o filho da sua esposa, um filho único que o Senhor lhe pediu e que ele bem sabia que era Isaac. Ele teve que fazer essa experiência da pobreza, confiando totalmente em Deus, porque havia de ser ele que lhe havia de dar a descendência e a terra. Está aqui a imagem daquele que havia de ser um dia, Jesus o Cristo, o Senhor servo de todos, que se põe absolutamente na vontade do Pai e que refaz esta aliança da obediência a Deus, a aliança de Abraão, a nova e eterna aliança em nosso Senhor Jesus Cristo. E a promessa cumpriu-se, a vitória da Páscoa sobre a morte, a ressurreição. A aliança de Abraão, pai na fé, é a fundação do povo de Israel. Os hebreus encontram aqui a razão de ser mais profunda e primeira para a sua identidade. São o povo de Abraão. A grande peregrinação a caminho da terra prometida vai encontrar-se com a vontade de Deus no Sinai. Aí o Senhor indica-lhe uma estrada, a estrada do Decálogo, a Torá, os mandamentos. A vez de ser o meu povo, se cumprirdes a minha palavra, a minha vontade, e eu serei o vosso Deus, que vos guardarei. Se vós não cumprirdes a minha palavra, sereis um povo disperso entre todos os povos. Não tereis a liberdade da vossa nação, da vossa terra. Sereis servo de outros povos. A experiência do Egito mostrava-lhe bem quanto custava ser servo e escravo da grandeza estrangeira do faraó. Queria, de facto, ser livre. Devia cumprir a vontade de Deus, a sua palavra libertadora. O Senhor, porém, havia de reunir dos quatro cantos do universo o seu povo. E era nesta reunião que o povo seria refeito. E havia de infundir a sabedoria em seus corações. E todos, sem esforço, haveriam de pôr em prática a vontade de Deus, porque seria a sua sede e a sua fome, a sua espontânea adesão à sabedoria de Deus. Ouçamos o texto bíblico desta passagem do Deuteronômio, onde a aliança é feita com o seu povo e é prometida
a terra da Palestina como terra da promissão. Então, pegando na nossa Bíblia, nós vamos agora ao último livro do Pentateuco, ao livro do Deuteronómio, e peço e convido a abrirmos no capítulo 30 deste mesmo livro. Deuteronómio, capítulo 30, versículos 1 até ao 14. E diz assim: quando, pois, te acontecerem todas estas coisas, a bênção ou a maldição que coloquei diante de ti, se as meditares no teu coração, no meio de todos os povos para onde o Senhor teu Deus te tiver desterrado, e te voltares de novo para o Senhor teu Deus, e obedeceres à sua voz, com todo o teu coração e com toda a tua alma, segundo aquilo que hoje te prescrevo a ti e aos teus filhos, então o Senhor teu Deus fará regressar os teus cativos e terá compaixão de ti. E de novo te reunirá dentre todos os povos no meio dos quais te dispersou o Senhor teu Deus. Ainda que os teus exilados se encontrassem na extremidade do céu, mesmo ali te reuniria o Senhor teu Deus, e ali te iria buscar. O Senhor teu Deus te reconduzirá depois à terra que os teus pais possuíram e da qual tomarás posse. Ele te fará prosperar e multiplicar mais do que os teus pais. O Senhor teu Deus circuncidará o teu coração e o coração dos teus descendentes, para que ames o Senhor, sim, o Senhor teu Deus, com todo o teu coração e com toda a tua alma, a fim de que possas viver. O Senhor teu Deus fará cair então todas as maldições sobre os teus inimigos e sobre aqueles que te odiaram e perseguiram. Mas tu, escuta de novo a voz do Senhor e cumpre os seus mandamentos, os mandamentos que hoje te prescrevo. O Senhor teu Deus fará prosperar todo o trabalho das tuas mãos, o fruto das tuas entranhas, o fruto do teu gado e o fruto da tua terra. O Senhor se deleitará de novo com o teu bem, como acontecia com os teus pais, se escutares a voz do Senhor teu Deus e guardares os mandamentos e os seus preceitos, escrito neste livro da lei, e se voltares de novo para o Senhor teu Deus, com todo o teu coração e com toda a tua alma. Na verdade, esta lei que hoje te prescrevo não é muito difícil para ti, nem está fora do teu alcance. Não está no céu para se dizer: quem subirá para nós até ao céu e nos irá buscar para escutarmos e praticarmos? Não está tão pouco do outro lado do mar para se dizer: quem atravessará o mar e nos irá buscar para escutarmos e praticarmos? A lei está muito perto de ti, na tua boca e no teu coração, para a praticares. Palavra do Senhor, graças a Deus. Esta aliança palestiniana permanece para sempre como uma aliança educadora. Na estrada da peregrinação, nos 40 anos do deserto, nos mandamentos, este povo há de se sentir acompanhado pelo Senhor que o protege. São referências, marcos, na estrada da peregrinação. Todos nós havemos de olhar para os mandamentos com esta perspectiva. Não são limitações, freios à nossa liberdade, mas são sugestões para a nossa realização. São a sabedoria de Deus que nos indica o caminho certo para a Páscoa e para a libertação de tudo aquilo que pode ser em nós morte, que pode ser em nós degradação. Compreendemos que estes 10 mandamentos se encontram com a nossa natureza mais profunda e vão ao íntimo do nosso coração, à sede de realização, àquilo que em nós é a diferenciação entre luz e trevas.
Afinal, o decálogo é um encontro connosco próprios e é a nossa própria fome e sede de verdade e justiça. A todos um abraço fraterno e votos de uma boa presença com este programa. Obrigado por estarem connosco e nesta estrada vamos caminhar com o Senhor, porque a aliança que fazemos com Ele é a nossa própria libertação. Obrigado.